Então diz lá, Salvador, o que é que meus caros amigos, hoje preparei uma coisa especial, porque eu sinto que a humanidade está tensa. Está. Todos os dias, tudo nas redes, a odiar, logo pancadaria. É pá, calma. Eu estou-me a pensar em lançar um negócio de, sabes, aquelas aplicações para meditar, para acalmar. Sei. Queria ter aqui uma experiência e digam-me se acham que tenho potencial ou não. Muito bem. Porque se eu divirto os outros, posso ter também aqui uma outra possibilidade de ajudar os outros. Pode ser? Pode ser. Então, metem-me. Vamos a isto. Olá, ouvinte RFM. Bem-vindo a esta sala de relaxe. De relaxe. Tira os sapatos. Pode tirar mesmo sem os atacadores. O quê? Agora ponha esses sapatos de palhaço. Estou a brincar. Dispa-se todo. Onde e deixa os seus objetos à porta. Entre na única porta que existe. Vai lá, deixa-te meter sério. Não estou a relaxar. Aguenta. Não estou a conseguir. Esperem. Está trancado. Então entra por trás. Está numa sala branca, toda branca. Então. Vai, vamos desculpa, ter... eu sou novo nisto. Espera, não vai dar. Sou novo nisto, é muito bom. Não se preocupe com o frio. O chão é radiante. Teste com o rabo. Estava a escaldar? O problema da calda. Estou a chorar. Nesta sala não existe ninguém. Nem espelhos. Logo você também. Pá, não tenho jeito para isto. Estamos a chegar a essa pera, conclusão. Vamos concentrar. É que devia fechar as luzes. Vai, não olhem para o Luís. Não olhem para o Luís. Vai. Nesta sala não existe ninguém. Queres repetir isto mais tarde? É que não estás a conseguir dizer nada. Nem espelhos. Logo você também não tem percepção de si mesmo. Talvez seja apenas massa de ar a flutuar. Tem fome? Como? Se você... Se chegaste agora, estás com o café da manhã, Salvador Martinha está a tentar fazer um momento zen. É, obrigado, Mariana. Não está a resultar, não está a resultar. Não. O ar não tem retido. Vai, agora é que é. Peço desculpa. Última chance. Salte, pulule, faça a ponte. Sinta os seus dedos dos pés. Não, esses são os meus. Que eu por acaso ia passar. Mas obrigado por me ter chupado o dedão grande. Dança um pouco, sorri enquanto dança. Não tanto, isto não é salsa. Isso, liberte-se. Deixe para trás os problemas. Não está a ser observado por ninguém. Talvez esteja uma câmara oculta ligada em regime pay-per-view de homens belgas de meia-idade. Expire. Já agora encha-me aqui um balão e faça-me um cão com pedras. Sinta-se sozinho, sem julgamento de ninguém. Aqui não há horários, não há interrupções, não há perguntas, não há caracóis, não há ódio, não há 5G. Não há aquilo que toda a gente sabe, que é a grande febre da atualidade. As raspadinhas. Se gostou, subscreva o meu podcast. Eu estou calmo. Tu é que não estás calmo? Isto foi apenas o princípio de uma longa viagem que eu quero ir morar para um monte. E estou a pensar em abrir um Patreon disto. Ajuda-me como puderes, mas não me dês comida. Sobretudo corações de ovos, que eu tenho problemas de fígado. Ouvi esta de um sem-abrigo e pareceu-me bem para fechar. Até lá, Xolec, for everybody. O que é que acharam? Epá, eu relaxei imenso. Eu vou a outro spa, Salvador. Eu acho que tu vais ter que repetir isto noutro horário aqui, epá, do café da manhã. Estava tão sem bem. Desmanchar tanto a rir. Epá, peço imensa desculpa. Porque o texto é bom, tem boas piadas, tem boas alusões. Mas não consegui. Mas tu é próprio não estavas relaxado. Pois é, eu não próprio estava relaxado. Sendo os dedos dos pés, Salvador. Não, mas os olha, teus. Sinceramente, fiquei mesmo com vontade de dizer isto outra vez. Dê-me uma segunda chance. Vamos dar. Ainda vamos esta dar. Semana vou tentar outra vez. Mas se calhar, isto é difícil. Se calhar a segunda chance sem o Luís te chupar o dedo do pé. Sim, Luís, isso é que. Eu estava aqui quieto, só que eu não aguentei. Mas também a culpa é minha que eu barrei um bocadinho o dedo com Doritos. Bom, amanhã tento outra vez. Se calhar amanhã tento outra vez. Pá, hoje ainda, se quiseres. Tá tu bem, é que sabes. Tá bem.